Beleza, pessoal, tudo bem? Eu vou apresentar para vocês mais uma novidade aí. Tá falando aqui é o Fábio, da equipadora Fábio Som. A caixinha Bob aí no acrílico residencial. Essa caixa conta com dois pares de 6 polegadas, um subwoofer de 12 polegadas, aí, dois super tweeters, uma central multimídia Power. Aqui atrás, na parte de amplificação, conta com os amplificadores da Taramps. Processador de áudio. Caixa feita aí com acabamento em acrílico e pintura aí. Toda na fita de LED. Vou soltar pra vocês verem como ficou o resultado final. Essa cara que tá no toque da situação. Boca no chão, boca no chão. Essa cara que tá no toque da situação.